Olá, meu nome é Odete, eu sou da página Cariocarte e hoje eu vim demonstrar para você como utilizar o gabarito porta panetone 2 aberto. Então, lembrando que todos os gabaritos acompanham a folha de apoio onde demonstra como ele é utilizado. Então, vamos lá. Primeiro, o que nós vamos fazer? Nós vamos riscar o fundo. O fundo, eu já trouxe cortado, eu cortei no EVA de 5 milímetros, que é para dar bastante sustentação. Vou mudar das cores tradicionais, Natal, eu vou fazer azul. Então, o gabarito, por ser muito grande, ele vem em duas partes que se unem e formam o tamanho que vai ter a sua peça. Vou pegar aqui e vou riscar essa peça. Ficou certinho, certinho, certo. Vou pegar aqui com o nosso agulhão e vou riscar a peça. Deixa eu botar mais pra cá. Eu vou riscar a peça. Vem aqui com o agulhão e vou riscar a peça. Risquei do avesso porque ela é estampada, né? Estampa atrapalha a visão. Então, já risquei. Agora, separo, né? Essa peça. E vou recortar. Ver. Vou recortando. Devagar, com todo cuidado. Como ela tem essas voltinhas, eu prefiro recortar com a tesoura menor. Aí, o que é que nós vamos fazer? Nós vamos agora colar essa peça aqui. Então, vou para poder ficar certinho, vou pegar assim, segurar aqui e apertar aqui para a gente saber mais ou menos onde é o meio. Aí, nós vamos colar. Vou usar cola instantânea. Se não demorar muito para colar, aí a gente usa outra cola. Que é instantânea. É o seguinte: quanto menos você passar, mais ela cola. Vamos segurando.
Essa minha cola, ela é instantânea, só que ela é em gel. Aí ela demora um pouquinho mais para colar, mas faz menos sujeira. Não derrama muito, né? Segura. Vamos virar ele para terminar de passar a cola. E vamos terminar. Ele vai segurar e vai. Olha, ele é aberto, tá vendo? Ele não vai fechar todo. Segura. Tá. Vou te ver se isso aqui vai dar o que eu quero aqui. Vai. Aí agora, nós vamos começar o quê? A decorar ele. Então, eu vou começar a fazer a decoração dele. Reservar ele aqui do lado. Aí agora, para decorar, nós vamos fazer umas flores. E essas flores que nós vamos fazer, para fazer ela, nós vamos utilizar esse gabarito. Essa flor. O nome desse gabarito é vaso bombom. Então, nós vamos usar essa florzinha aqui. Então, nós vamos precisar de 8 flores dessas, sendo 4, você vai cortar no dourado e 4 no vermelho. Eu vou desenhar aqui o do dourado, porque eu já adiantei fazendo as outras. Então, vai segurar aqui. Pegar o agulhão. E vocês vão precisar também de 4 miolo desse. Aí, se você for fazer as duas cores, vermelho e dourado, então você vai fazer 2 miolos dourados e 2 vermelhos. É. Aí já desenhei. Aí agora nós vamos recortar ele. Olha como é que é rápido. Recortou. O que que eu já. Aí você já corta o miolo, o dourado, você vai cortar vermelho, e pro vermelho você vai cortar dourado. Tem uma. O miolo já recortei aqui. E vai precisar também a folhinha, você vai cortar 4 folhinhas, porque são. Quatro flores. Olha como é que é rápido. Tá vendo? Já cortamos as duas. E vamos pegar aqui e vamos desenhar também. 4, porque são 4 flores, então você vai desenhar 4. Como eu já fiz aquela, então nós vamos pegar aqui e desenhar essa aqui só uma. No EVA com glitter verde, que eu vou fazer coisa de Natal.
Não é verde. Então, ó, nós vamos recortar. Aí agora, depois de recortar, nós vamos aquecer para bolear. Então vamos abrir. Eu vou aquecer aqui na minha torradeira. Então eu vou segurar, vou colocar uma flor amarela, uma dourada. Deixa eu aquecer bem. Aqueceu. Eu vou pegar aqui, vou pegar o próprio cabo do agulhão. Segurar um pouquinho. Foi, então, aqui. Venho aqui com a outra. Aqueceu. Venho aqui, aperto e seguro um pouco. Agora o miolo. Bem boleadinho. E a folha. A folha você vai colocar para aquecer. Aquecer você vai fazer só assim, ó. Aqui. Dá um beliscão, uma torcida. E ela vai ficar desse jeitinho. Então agora para montar. Vamos pegar a florzinha boleada. Deixa eu tirar essa. A florzinha boleada. Bota um pouquinho de cola no meio. Pega a outra e você vai colocar ela de forma que ela fique entrando nos vaguinhos das outras. Vai pegar, vai colocar em cima e com o agulhão que já fez o boleado, você aperta. Pra ela poder colar. Apertou. Aí, agora você vai vir com... Tá vendo? Ela colou. E ela vai ficar assim, ó. Tá vendo? Uma sobre a outra, mas de forma que ela fique... coladas, alternada. Aí há o miolo. O miolo você vai colocar nas pontinhas, que é pra não... Não pode colocar no meio, porque senão você vai tirar todo o boleado. Vai colar. Olha. A flor, a folha, você vai botar aqui um pouquinho de cola aqui no meio. E vai... segurar. Já tá coladinha a nossa flor. Então, nós vamos precisar de duas vermelhas e duas douradas. Tá vendo? Separa ela. E eu fiz dois... E eu peguei dois apliques de arabescos dourados. Que aí você pode ver. Se você vai colocar... dourado ou verde. Você pode botar uma dessas duas cores. Qual vai ficar mais? Eu acho que eu vou colocar o dourado. Vou deixar aqui do lado, se precisar. Então, agora nós vamos para a parte da ornamentação. Então, o que que eu vou fazer? Com a cola quente, nós vamos... Eu vou colocar aqui a fita pompom branca. Fita pompom branca, pra gente fazer um acabamento nisso aqui. Pra dar um charme, parecer que é uma... umas neves, né? Caindo.
Aproveitar que ainda dá tempo de começar a produção, né? Natal já tá aí em cima. Aproveitar pra vender. Aí você vai colocando, meu filho, com pão. Você tira os fiapinhos. Se der. Você vai colocando. E eu vou terminar aqui, ó, na base também. E é para fazer o acabamento direitinho. Eu vou e corto o excesso. Tá vendo como é que ele vai ficar? Sim, ó, bem acabadinho. Dá a impressão mesmo que é uma neve. Aí agora nós vamos ter que decorar ele, né? Então, o que que nós vamos fazer? Vamos ver onde que a gente vai colocar o dourado. Tô pensando em colocar assim, assim. Pra poder direitinho. E agora mesmo a gente tem que pensar. Deixa eu colocar aqui. Então vamos começar com as flores, que vai ser mais interessante. Então vamos lá. Vou colar uma flor aqui, outra aqui, outra aqui e uma vermelha no meio. Né? Nós vamos fazer assim. Então o que nós vamos fazer? Vou botar um pouco de cola aqui. Só um pouquinho para ela grudar. Um pouco de cola aqui. Vou colocar um pouco de cola aqui. Vamos na amarela. Um pouco de cola aqui, outra amarela. E agora um pouco mais de cola aqui, mas vamos colocar vermelho. Segura, vamos devagar para segurar.
vamos colocando ela de forma que ela entre no lugarzinho da outra. Segura. Vendo como tá ficando? Aí você vai pegando e vai ajeitando. Que agora que você vai passando o restante da escola, porque senão você tem que saber primeiro o lugar para depois com as folhinhas tu vai colocando, acertando ela. Venho aqui, faço mais um pouquinho de cola. Vou colar essa folha verde aqui. Vou. Vai ver aqui. Você vai levantando as folhas. Vem aqui e segura aqui. Aí venho aqui e segura aqui. Mais cola. Segura. Tem aqui um pouquinho mais de cola e agora a outra folha. É folhinha por folhinha. Pra manter elas bem presinhas. Pronto. Já segurou. Então, essa parte aqui e essa verde aqui. Segurou. Ó, como é que já tá ficando. Então, agora, eu ver onde que tem uma vaguinha, eu vou enfiar o meu arabesco. Como essa aqui tá no verde, vai ter que ser vermelho ou verde. Vamos ver aqui. Vermelhinho. Vamos botar o verde. Vou botar um pingo de cola. O verde. Venho aqui, ó. O de trás. Vou colar ele. Ó, como já tá dando outro. Coisa. Venho com o outro. Bota só nessas partes que tem essas coisas pra ele colar. Venho aqui com o outro. Vou enfiar ele bem. Aqui. Pra ele ficar mais ou menos na mesma posição. Ficou assim o nosso. E agora, se quiser, pode colocar um arabesco. Aqui. E outro. Para dar mais movimento. Então vamos lá. Vamos pegar a cola. Vamos colocar cola aqui. Vamos colocar a colinha aqui. E assim ficou o nosso porta-panetone. Lembrando que esses e outros gabaritos você encontra no site do Ateliê Fabi Palioto, que é www.ateliefabipalioto.com.br, né? Toda semana tem aula aqui no canal. É, curte, compartilha o vídeo, que é importante para o crescimento do canal das parceiras.
crescer no canal, tem mais aulas demonstrando como utilizar o gabarito de forma criativa, né? Não só como utilizar, mas aí você pode misturar gabaritos e fazer outras coisas, tá? Então, gente, obrigado, até a próxima. Fiquem com Deus.